Depois de um ano a ser celebrado nas varandas e na internet, o Carnaval voltou a sair às ruas de Canas de Senhorim. Aqui neste local, este ano não vai realizar-se o habitual despique, um dos momentos mais altos desta folia. Ainda assim, o bairrismo entre o Paço e o Recio mantém-se bem vivo. Ricardo, foi a forma possível para ser árbitro hoje? Foi a única forma de a gente pôr o Carnaval na rua. 2 anos sem Carnaval, uma tristeza, mas pôs a muita rua. Ainda assim, acredito que signifique muito para vocês depois da paragem, entre aspas, não é, a que houve no ano passado. Isto significa muito para nós. Não era aquele Carnaval que a gente queria estar a 20% daquilo que a gente pretende, mas é bom. Para o ano estamos cá em força. Como é que está a correr o Carnaval deste ano? Está ótimo, muito bom mesmo, maravilhoso. E agora até uma maneira muito mais gira, que toda a gente entra na marcha, toda a gente pula, toda a gente brinca. Está uma maravilha, porque até aqui tem sido anos em que eram grupos, em que as pessoas tinham que ir nos grupos. Este ano está toda a gente diferente, a pular, a dançar. Toda a gente entra, é uma maravilha. Viva Canas de Senhorim, viva o Carnaval! Como é que está a correr a saída deste ano? Muito bem, muito bem. A chuva não veio, é bem precisa, mas ainda não veio. Mas há de vir no final do dia, mas está a correr super bem, muito bem. Muito tem mais emoção ainda regressar este ano depois da paragem que houve no ano passado? Sem dúvida, e para o ano ainda vai ser melhor. Este ano já deu para dar um cheirinho, mas para o ano vai ser muito melhor. É fantástico, é único, é inexplicável, é uma coisa fora do normal. Está a ser um sentimento especial regressar às ruas de Canas? Sim, claro que sim. Perante isto tudo, pá, isto é um balão de oxigênio. Para o nosso dia-a-dia, para o Carnaval, para tudo. Acredito que não seja com a grandeza dos outros anos, mas é muito simbólico o regresso às ruas de Canas de Senhorim este ano. Simbólico, é maravilhoso andar aqui a calcar estas ruas, com este bairro maravilhoso, que em 5 dias pôs esta marcha aqui fora, pronto, de todos os voluntários, com esta vontade de vir aqui para fora, enorme. Mas acredito que nem que fosse um dia, vocês vinham à rua. Um dia, uma hora. O ano passado ninguém saiu de casa, as nossas varandas estavam completamente enfeitadas e todas as pessoas estiveram nas varandas desde as 2 da tarde até às 8 da noite sem parar, com música e toda a gente a divertir-se na mesma. E plena pandemia, sem podermos sair de casa. Imagino o que é libertarem-nos, deixarem-nos sair agora 5 dias. Isto é uma coisa maluca, maluca. É este espírito que caracteriza o Carnaval de Canas de Senhorim. Exatamente. É isto. Você veja que os outros carnavais todos que não planearam, fecharam, não saíram. E nós, em 5 dias que soubemos, metemos o Carnaval na rua e fizemos isto. Fizemos este Carnaval que é espetacular. Veio de Londres para aqui 4 dias. E é obrigatório vir sempre? É obrigatório. Eu não dormi 4 dias, só para andar na festa. E como é que está a ser a regressar às ruas de Canas de Senhorim? Regressar ao Carnaval é muito bom. Esta pandemia foi terrível. A primeira festa a ser o Carnaval é fantástico. Celeste, no ano passado só foi possível fazer o Carnaval nas varandas, na internet. Como é que é regressar às ruas de Canas de Senhorim? Bem, hoje é uma alegria imensa podermos voltar à rua e pularmos e cantarmos e ver esta gente toda emocionada, cheia de alegria por poder voltar a cantar e a dançar o nosso Recio. Os carros dão outra beleza ao corso, ainda assim o espírito está dentro das pessoas. Parabéns, Maria Celeste! Os carros dão beleza, mas as pessoas são a maior beleza deste Carnaval e a alegria das pessoas é a maior beleza. Claro, os carros completam, mas as pessoas e a voz das pessoas é que dá o brilho ao Carnaval. Graça, finalmente o Carnaval nas ruas de Canas. Chegou finalmente, ao fim de 2 anos de jejum. Como é que foi o ano passado? Muito triste, a trabalhar. Como é que está a ser vivido? Com mais emoção ainda? Mais emoção, com mais garra. Maravilhoso, maravilhoso. Nada a ver com o ano passado? Nada, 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 nada. É melhor assim do que não haver nada mesmo. Nenhuma pandemia consegue tirar o Carnaval das pessoas? Não, não, nada, nada, nada. Está-nos no sangue mesmo. O Carnaval de Canas é isto, é família. É magia, é diversão, é aproveitar o melhor que temos e divertir-nos. Como é que está a ser este ano? Está a ser ótimo, espontâneo, com fardas recicladas, porque não tivemos tempo de preparar o Carnaval como nos outros anos, mas olha, é um Carnaval mais ecológico e divertimos-nos na mesma. O espírito é ainda mais vivido depois da paragem do ano passado? Olha aqui, bem, filho e neto. E assim, tendo em conta tudo o que se passa no mundo, somos os privilegiados de podermos estar aqui
a divertir-nos e olha, aproveitar o dia de hoje. Quem vem ao Carnaval dançar tem 7 anos de vida a mais. André, como é que está a ser o Carnaval este ano? Bom, incrível, muito incrível, bom, incrível, muito incrível. Bom. Muito bom. Apesar de Covid, tudo muito bom. Vindo do Rossio, é a melhor coisa. Sentem que estão a festejar por este ano e pelo do ano passado? Claro, sempre. Claro, sem dúvida. O que é que caracteriza o Carnaval de Canas de Senhorim? Capital do Carnaval. Capital do Carnaval. É isto aqui, Canas. Como é que é a história de regresso às ruas este ano? Oh, é só brutal. O Rossio é o maior do mundo, só para avisar. É espetacular, sair à rua era aquilo que queríamos já há algum tempo. Viva o Rossio, é o que a gente deve dizer. Eu posso lhe perguntar há quantos anos é que já vem no Carnaval, mas acredito que me vá responder desde que nasceu. Sim, essa pergunta é muito boa e exatamente está certa. Eu, antes de nascer, já andava no Carnaval. Dizia à minha mãe, muitas das vezes, que andava na dança comigo na barriga. E foi daí que nasceu o vício Carnaval. Olha, são 75 anos de Carnaval. Espero que não seja o último ano, mas olha, de ano para ano, vamos ver. No ano passado não conseguiu sair às ruas, foi um momento triste. É verdade, muito triste. Eu, entretanto, tinha uns carros bonitos, tínhamos ali parados, dois carros maravilhosos, só que não foi possível, portanto, circular com eles. Arranjou-se para o próximo ano. Ficou uma prosa. Arranjou-se uma brincadeira a imitar o centenário do norte-americano que amolava tesouras e navalhas. E cá temos a moda, cá temos o assobio dele. E foi o que se arranjou para este ano. Ribeiro Seguros, visite-nos nas nossas instalações e conheça, em breve, a nova loja em Nelas. Sinta-se protegido. Pergunte-nos como. Nova Pastelaria Parque. Fabricamos todo o tipo de pastelaria, padaria tradicional portuguesa e salgados. O local ideal para um delicioso pequeno almoço e lanche. Visite-nos junto ao Parque Alzira Cláudio, em Carregal do Sal. Não vendemos doces, vendemos emoções.